Rapaziada, é o seguinte, mano, ó, tamo quase batendo 84 mil seguidores aqui no Instagram. Quero ver todo mundo que é fã do Pezoca indo lá pesquisando Pezoca Underline, clicando no botão de seguir, que é o azulzinho, fechou? Indo lá na última foto lá, deixando muito like, muito comentário, certo? Quem fizer isso, você vai cortar muito pipa, vai cair muito pipa aí na sua casa. Pode ter certeza, rapaziada. É uma rede social que eu tô usando bastante, certo? Ó, tô postando meu dia a dia pra vocês, a molecada aí, ó. A gente foi lá na loja de pipa hoje, certo? Então vocês vão ver o vídeo brabo aí lá no canal. Então, ó, tamo quase batendo 100 mil seguidores. Espero todos vocês que gostam realmente do Pezoca seguindo lá, beleza, família? Vamos realizar o Pezoca bater esse sonho aí. Vambora, agora fiquem com o vídeo aí que tem muita coisa legal aí. Vambora. Eu só sei dizer te amo, eu te amo. Bebê, eu te amo demais. E aí, Joãozinho do Enguiça? Dá um oi pra galera aí. Hã? Ixi, João, tá mó desumildão. Fala, Rogério. É o quê? É. Não vai falar com a galera? Oi. Será que nós vamos dar pra comprar com 50 centavos? Quê? Ué? Caramba, você vai com 50 centavos na loja de pipa? Eu vou comprar logo pipa. Pipa? Ó! Oh, aí, oh, agora ele fala, né? Ó, oh, seguinte, João. Tá acabando a moleza, tá? As férias, né? Ai, vai ter logo pô. Voltar pra escola. Fala, Júnior. Nós vai ter que voltar pra escola? Ainda bem que eu estudo à noite. Estudo à noite, filho. Ô, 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 paga 10. Já. Aqui não tem que pagar palavrão, não. Vai. 10. Se fazer errado é 20. Fazer errado é 20. Ô, Ed, isso nem foi férias. Foi não, não, isso aqui não é não. Férias tem que ser 2 anos. A nossa feira vai vir só depois, que vai ser 2 anos. 3. Direito, pé, direito. Vai, pezinho. Sai! Pezinho, pezinho. Vai, pé, 10zinho. 10zinho. Eu te amo demais. Cansado, mano. 4. Vai, direito. 6. Para, Rogério, para, Rogério. 7. Isso daí não vale não, hein, João? Isso daí não vale não. Nossa, fala, esse gente. Bagulho pingando lá no carro, ó. Ixi, mano, aí não dá não, João. Me dá um pedaço? Não, quero não. Dá pro seu irmão aí, ó. Um aí, Rogério, você já deu a risca já, Rogério? E aí, meu mano, belezinha? E aí? Cuidou agora? Já? Que risca? Caramba, tá cheio de espinha, tá igual eu, mano. João. O que tá acontecendo? Ficando igual o T. Hormônio, né? Pode pau, sei como é que é, meu mano. Zoado, mano. Ô, ô, ô! Que dia que volta as aulas de vocês? A minha só deu 28. Aqui, ó. Opa! A minha! A nossa, dia 26. É, vou dia 1º. Só volta dia 1º, né, gente? O que vocês estão tá fazendo aí, João? Esse aqui é bate-coxa. Bate-coxa. O Júlio vai dia 26 aí, né? Já aprendi na Bahia. Cara louco. Rapaziada, é o seguinte. Dia tá lindo. Céu tá como? Daquele jeitão, entendeu? Ó, tem até um peixão dali já, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Fui levar o carro pra trocar o óleo, agora tá zero. Certo? Tava pensando em envelopar ele de vermelho, família. O que vocês acham? Deixa um comentário aqui que eu vou estar lendo. Deixar a cor toda vermelha. Vermelho e preto. Vai ficar muito, hein? Vai ficar chave? Vocês deixam um comentário aqui, família. Se vocês quiserem, eu envelopo aí. Fechou? Eu vou estar lendo os comentários. Não, aí não. Aí vai ficar de corrida, gente, baiano. Tá querendo envelopar ele, João. Mas mês que vem eu vou rebaixar, eu acho. Mas se você envelopar, você vai ter que pousar ele tudo de novo, né? Eu fui no lugar, eu jogo de preto, era bonito. É. E rapaziada, a gente vai estar indo lá na loja de pipa, melhor oi. Melhor esse carro aqui. Ontem no parque ecológico tava lá de pipa. Tava, mas não pode ir nesse negócio lá, só pode ir liso. É. Aí não, sabe. Não, os moleques. Podia não. Se a pessoa chegar tentando me enganar minha rabiola. E o melhorzinho puxando minha rabiola assim, ó. Pequenininho. O melhorzinho desse tamanho. Pegou a rabiola do Rogério. Começou a puxar. Eu fiz a rabiola, engraçado. Então é isso, rapaziada. Vamos colar na loja de pipa, fechou? Se você tá chegando agora e é novo, seja muito mais que bem-vindo. Te convido a clicar no botão da inscrição aqui, que a gente tá arrumando 1 milhão, falta muito pouco. Se Deus quiser, esse ano a gente vai estar batendo a meta, beleza? Ativa as notificações pra vocês não perderem nenhum conteúdo. Qual que é a meta de like nesse vídeo? Você tá com quanto inscrito? Quase 800 mil. Quase quanto? 800 mil? 200 mil. 200 mil. Não, pra 800 mil? Falta 30. 30 mil. Se não bater 30 mil, 15 mil. 15 mil, então é isso, rapaziada. O Joãozinho bateu a... Oxi, tá cansado aí, meu mano? E se não bater 15 mil, 10 mil. Se não bater 10 mil. Então deixa a meta aí de likezona aí, rapaziada. A gente vai estar na loja de pipa aí. A molecada vai toda aí. Pets, Rogerinho, Júnior e o Joãozinho. Beleza, rapaziada? Então vai acompanhando o vídeo aí. Você não falou isso! Você não falou isso! Deu um betoquinha? Não, isso é um passarinho! Mas Deu uma bituquinha? Então é isso, rapaziada. Vai acompanhando o vídeo. Assim que a gente chegar lá na loja de pipa, a gente vai estar gravando pra vocês, beleza? Tamo junto. É nóis. Tá. Rapaziada, acabamos de chegar aqui. Vamos lá? Tá aqui, ajuda aí o quê, João? Comprar
pra bater. Tem geladeira em casa, não? Ah, cansado, hein, rapaziada? Eu bato esse pote na porta, você fica brincando. Ô, Joãozinho, tô com as regatas da hora lá, mano. Vou mandar fazer umas regatas do Pesoca pra você, pode pá? Vai gostar? Não tô fazendo nada, o pé tá me irritando. Mentira. Os dois vai voltar a pé se ficar de enguiçada aí, hein? Eu não tô fazendo nada, ele tá me empurrando. Mentira. Aí, ó. Cara, é sério, Joãozinho gosta de regata, né, Joãozinho? Aí, ó, mandar fazer umas camisas do Pesoca pra você, fechou? Vai usar? Vai ter que usar. Não, a camisa fica pegando, você não gosta mais. Postamos aqui de novo, rapaziada, na loja do homem aqui, ó, do Mineiro, certo? E aí, Mineiro, tudo certo? Tudo certo. Vamos comprar bastante coisa hoje, hein, que não pode parar. A gente tá gravando bastante conteúdo, né, Júlio? Nossa, que então, demais, ó o tanto de pipa que tem aqui, família. Nossa, mano, olha os malvadão, família, ó. Malvadão, esses daqui de um metro, dá um ligue. Mano, acho que eu já vou pegar esse aí, Júlio. Esse primeirão já? É, esse primeirão. Vai mesmo? Oxi, cadê? Deixa eu ver se tem outro desenho da hora. Nossa, esse daqui é da... É Não. Pirata. Não, é de... Tem o nome da marca já, mas não vou lembrar agora, não. Cadê os cansados ali, João? O que você tá fazendo aí, João? É pra ficar aqui dentro, Júlio. Tô de olho em vocês, João. Eu tô ficando assim. Se alguém passar aqui e sequestrar vocês... É culpa do Angel. Não, então. A culpa é minha. Fala pra dentro os dois aí. Bora, tem que ficar de olho em vocês. Ah, eu tava com os dois. Não, tô gravar com vocês também. Eu não tô nem aí, filho. Não, mas é questão de segurança, entendeu? Você passa um carro aqui e puxa vocês pra dentro do carro. E aí? Já era, dá um soco na cara. Não, soco. Não, vamos pra lá pra dentro. Vocês têm que obedecer, senão eu não vou trazer vocês, assim, não. Vem, Rogerinho. Vai, pega esse daí então, Júnior. Esse primeirão. Oxi, deixa eu ver. Ó, do... Esqueci o nome. Vingadores. Cavaleiro do Zodíaco. Nossa, vocês nem é da época desse desenho aqui, ó. Qual? Nem sabe qual que é, né? Eu sei. Qual que é? Não sei. Não sabe, não teve infância. Eu sei, qual que é, então? Eu sei. Nossa, esse aí eu também, família. Da caveira assim. Mexicana. Qual que é mais bonito, João? E agora? Eu sei. Qual que é? Eu sei. Fala. É o... O Tocorno. O Tocorno. Só porque eu falei, né? João, qual que é mais da hora? Olha aí vocês aí. Me ajuda a escolher, João. O primeiro ou o da caveira mexicana lá? Primeiro, né? Cabelo mexicano também. É, a primeira também. Mano. Primeiro. Pega os dois, João. Os dois? É, os dois. Olha os Velocity de papel. Nossa, Velocity de papel também, Mineiro? Ô, louco. É nova, novidade aqui? Pode de graça pra mim, Mineiro? R$2, rapaziada. Aí, ó, baratinho, ó. Vambora. Carretilha de catraca? De catraca? Ô, louco. Deixa eu ver, dá uma olhada. Olha, Júnior. Ai, ó, Tartaruga Ninjas, família. Gira aí. Tem só essa daí de quadrada, menino? Não. Quantas polegadas essa daqui, Mineiro? Ixi, ela roda pra trás assim, ó. Ah, mas ela é grande demais, doido. Você tá doido. Oi? 18. Rapaziada, que show de bola. Ai, caiu. Caramba, família, show de bola, hein? De catraca não bate, João. Diferentona, hein, família? Se você quiser uma de catraca aí, já cola no Mineiro que tá tendo, hein, rapaziada, ó. Show. Deixa eu ver essa daí, Pets. Deixa eu ver. Segura aqui, gente. Deixa eu ver essa daqui. Traz pra cá pra nós ver, né, João? Qual o melhor lado? Caramba, o bagulho é da hora, hein, mano. Tá da hora no vídeo? Traz aqui no sol aqui, que tá muito escuro. Aí, agora sim. Nossa, no vídeo vai ficar com... Olha lá pra você ver. Eu vou rodar pra você ver, ó. Roda aí. Caramba, fica tipo um bagulho lá, ó. Caramba, fica João. Hora, né, João? Vamos ver, vou pensar se eu levo ela ou não, hein, Joãozinho. Vai pensar. Olha lá. Ô, você já tem duas já, mano. Deixa ela aqui separada aqui, essa daqui. Vamos saber. Ah, é uma nova aí, ó. Essa daí é... Isso não. Fala aí, Mineiro, um pouco dessa carretilha aí. É. Dessas carretilhas aqui, como é que é? Isso aí é manivela, João. É manivela. Ai, é manivela, nem é carretilha. Isso daí é diferente, João. Olha lá. Como que funciona essas manivelas aí? Aí, ó, bota a linha aí, ó. Isso daí é diferente, não é da minha época, não. Isso daí é da minha época. Eu tinha uma dessa aí. Tinha uma dessa, para de mentir, Júnior. Cadê? Deixa eu ver as velocidades aqui, rapaziada, ó. Escolhe mais da hora aí. Eu vou escolher uma monstra aqui, Psy. Vou escolher uma monstra. Escolhe aí, gente. Escolhe aí. Pra mim, nossa, essa coreia é bonitona, hein? Nossa, então vai ser essa mesmo. Vai pegar?
Show, hein? Nossa, família, olha isso aqui. Ai, Calica. É pra mim? Tem mais algum aqui? Segura aí. Tem. Deixa eu escolher já. Então vai escolher lá, vai escolher lá. Vou pegar umas da hora aqui, rapaziada. Ó. Vou pegar uma preta, certo? Pretinha. É pra mim, mãe? Ó. Ou é um ou é outro, hein? Uma preta aqui, ó. É minha essa daqui, mãe? Claro que não, João, o Rogerinho. Oi, não escolheu pra mim? Mas eu vou pegar depois, meu mano. Ó. Pegando os meus aqui primeiro. Ai, escolhe uma pra mim. Calma aí, meu mano. Calma aí. Qual que você quer? Você quer dar Adidas? Hã? Quer dar Adidas? Eu quero Adidas. Eu também. Vai ser pra esse só pra. Depois eu pego esses pipa pra vocês, pô. Entendeu? É melhor. Mas pegar, vou pegar os meus primeiro. Não, você disse que ia pegar o da Adidas pra mim. Então, depois eu pego. Aqui, ó. Pegar todas essas daqui. Depois eu venho pegar os de vocês. Primeiro eu vou pegar os depois. Meus. Depois. É, rapaziada. Depois, ó, tanto de Veloster, certo? Uma, depois, duas... Não, 3, 4, 5. 5 Velocity, família. Certo? Separa aí pra gente, por favor. Olha o tanto de pipa, rapaziada. Hoje vamos derrubar uns peixão aqui, ó. Será que tem do Corinthians? Vamos do Flamengo, ó, família. Do Mengão. Ó. Esse peixinho é bom pra fazer, né? Ó. Do peixe, do Santos. Tá faltando do Corinthians aqui, meu amigo mineiro, né? Pô. Nossa. Ah, não. É zoado. Nossa. Logo o Sasuke. Ah, não. Tá assistindo a Naruto onde? Tá assistindo a Naruto errado, não, né? Não é o Sasuke, não? É o Itachi, Lu. Caramba, você quer o Sasuke. Aqui, ó, ainda, ó. Ó, Albert, não, tá deixa eu pegando aqui, já, ó. Ainda. Oi. Albert, isso aqui. Vai, mano, para de mexer. Não vai mexendo, não. Deixa que eu pego depois, já. Pegar ó, família, ó. Vou pegar esses peixãozinhos aqui só pra brincar. Certo? Esse parado aqui. Vamos ver os peixão gigantes. Calma aí, vocês param com a frescura aí, hein? Ó, esse daqui tem saco fechado, rapaziada. Então, ó, vou pegar um. Eu tenho um desse aqui listrado. Cadê? Pega com couro ou pega? Pega aqueles que eu peguei daqui. Só tem liso, mineiro. Tem um pacote de peixinho desses aqui, rapaziada. Ó, levar dois. Acho que de 50 não tem mais, não. Aí, ó, boa. É esse. Um desse aqui também, ó. De peixão de 50 tem mais? 50? Peixão com 50? Saco de 50? Não, leva dois, já é 50. Aqui, mas tem, tem. Não? Já não, não tem. Vou pegar dois desse aqui, Junão. Certo? Deixa eu ver. Tem ó, desses aqui também, Junão. Já é top, hein? Toma tudo, Mengão. Flamengo, ó. Vou pegar um chave aqui, rapaz, vocês vão ver. Ele bota aqui, ó. Ó. Saco de peixão. Um, dois, três, quatro sacos de peixão, rapaziada. E aí, meu mano, belezinha? Chega aí, pô. Ô, deixa eu ver isso aqui, ainda. Tá iniciado o latão? Ô, oh, esse é chave, né? Ei, esse aqui vem fibra embaixo e madeira em cima. Esse daqui, Junão. Ô, ainda, e esse daqui? Esse daqui é rapidão. Ó, chave, hein? Ó, ainda, esse daqui é rapidão. É tanto pipa que eu até tô... Ó, esse daqui é rapidão. Ô, ainda, dá 30 segundos. 30 segundos aqui na laje de pipa, mano? Dá pra ó, oh, louco, olha os caras aí, ó. Você já deu pro Pets. Aí, ó. Beleza, mano? Da hora? E aí, mano? Tranquilo? Beleza? Aí, ó. Vambora, rapaziada. Tá faltando pegar o queijo, né? Rabiola. Pacote de rabiola ou pega a fitinha? Tanto faz, mano. Rapaziada, deixa o likezão, se inscreve aí, família. Pacote? Ah, é fácil, dá né? Dá mal preguiça de ficar fazendo. Você pega dois pacotes de fitinha, de rabiola pronta pra mim, mineiro, por favor? E o quilo de fitinha pros caras ficarem. Ah, não. Não é meu, não, o que tá faltando, mano? Deixa eu ver. Que pipinha desse daqui, ai, nossa, essas vai, transparentes aqui que eu vou levar logo duas, João. Oi. Sai daí, Pet. Oi. Tamo aí, que... É, vocês têm que ter calma, mano. Não, eu sou só um, meu mano. Depois eu pego o pulso. Não, você é pra mim. É qualquer outro. Olha só aqui de gola, mineirão. Três, ó. Três. Três raia. Certo? Ó, mineiro. Pode deixar aqui, mineiro. Você tá. É, pode deixar aqui. Ah. Que mais? Ai, que mais, Júnior? Que mais? Pacote de murcha. Murcha. E aquele ali é pra nós tá furando. Já, aqueles murcha ali. Nós pacote pegar de murcha. Nós ver. É, aí, é murcha? Olha, sabe o que tá rodando? Ah. Folha. Folha. Ah, folha também. Aqui, ó, ele. Peguei um chave aqui. Ei, mano, pegou um chave? Ó, vou pegar esse. Vou pegar dois pacotes de murcha, Joãozinho. Três pacotes de murcha. Três? É. O Rogério vai catar um murcha pronto. Vai forrar, hein? Vou forrar hoje, hein? Aí, Luiz, dá aquela forradinha de criança. É hoje que o Rogério
Aí, daqui, Joãozinho. Tá pondo tudo aí em cima, João. Quer mais? Você pegou, acho que o primeiro, se eu não me engano, aqui, ó. Acho que foi esses dois primeiros, ó. Nossa, isso aqui é louco, hein? Foi esse, família. Três pacotes de murcha. E aí, Júlio, suave? E aí, de boa, mano? Beleza, beleza. Ô, Igor, calma aí dessas fibras, mãe. Isso aqui, mano. Fibra também? Tá. Família, vamos pegar folha. Folha. Isso aqui, ele tem que pegar solta lá, ele pega solta. Solta? Aqui, ele pega daqui, ó. Pegar uma folha de cada, né? É, eu acho aí que depois dá. A gente pega, rapaziada, pra não ficar longo o vídeo. O que mais? Pegou pacote de fitinha? Linha? Pra enrolar nas novas cartilhas. Família, eu tô com três cartilhas novas que meu pai fez e eu ainda não gravei pra vocês, certo? Então eu vou estar mostrando, vou estar pegando uma linha pra estar enrolando. Você acha que é melhor pegar nylon ou linha lisa? É seu gosto, mano. As cartilhas é sua. Ô, menino, tá até doido aí fazendo as contas ali, ó, tá? Aí, menino, aí é preju, né, menino? Aí é preju, né? Só preju pra nós. Tem a Veracruz? Tem. Vou pegar também... Qual que é? A Veracruz. Acho que é as de trás, vai. Principal. Vai, esses três pacotes também. Tem três aqui? Não, esses aí não vai não, menino. Não, até só aqueles ali, aqueles três. Ali. Tá ali, ó. Tem... Qual é a Veracruz, mineiro? Veracruz eu tenho aqui, essa aqui, ó. Pode ser uma dessa daí, então. Oi. Aí, ó, tá vendo? Veracruz monstra. Pegou um pouquinho, tá? E agora, ainda? Vai pegar mais um pouquinho? Vai fazer outra? Pipa pizza não tem mais, não? Pipa? Pipa pizza, mineiro, tem? O pizza? É? Não, acabou. Acabou? Acabou. Esse daqui é o quê? Bambu, bambu. Ai, mãe, a gente vai levar pro casco de Corinthians. Menino, mato do timão. Ai, para, mano. Quer que eu me levanto? Me levanto. Ah, os caras. Cuidado aí, olha, não é pra se pintar aí, não, rapaz. Mesma coisa, Corinthians viadão. Mesma coisa. Corinthians viadão, né? E aí, Joãozinho, vai tomar um aí, tá preto. Só o preto, esse aqui, ó. Quem gosta de pipa preta, ó. Só preto e laranja. Preto e laranja, João. Pode deixar onde, né? Então é isso, rapaziada, ó. Comenta aqui quanto que você acha que deu, certo? Quando ele terminar de fazer a conta aqui, vai ter mais vídeo a gente comprando pipa pros moleques, entendeu? Então vai deixando um likezão, meta de 10 mil likes nesse vídeo. Se inscreve no canal, ativa as notificações, beleza? E vai acompanhando o vídeo, tamo junto, é nóis. Rapaziada, já separei todos os pipa aqui, certo? Quanto que deu aí, mineiro? Deu 200. Ô, louco, mas só isso, mano. Pô, então eu vou levar a carretilha, hein? Vai levar a carretilha? Vou. Rapaziada, carretilhazinha. Qual que é a que eu tinha mostrado? A primeira, acho que foi essa daí, né? Essa aqui, ó, vamos fazer assim, vou finalizar esse vídeo aqui, uhum. Certo, rapaziada? Deu 200 e pouco, entendeu? Depois eu vou estar chamando os moleques lá pra gente estar comprando os pipa pra eles. E no próximo vídeo eu pego aquela cartilha, fechou? Essa daqui que eu vou levar ali, ó, de catraca, beleza? Então pode passar aí, mineiro, no crédito, por favor. Tem um pouquinho de coisa aqui, será que dá pra brincar, rapaziada? Dá pra brincar. É a aproximação, mineiro. É isso. Ah. Rapaziada, ó, pegamos isso daqui pra brincar, certo? Chuta quanto que deu? 1.500. Que 1.500, João? É. 200. Quase. Quanto que deu, mineiro? 272, rapaziada. Então é isso, vamos levar pro carro? Pega aí as coisas pra gente levar pro carro. Oi. 30 segundos pra cada um. Ô, louco, tá achando que eu sou o quê? Pega ali. Alguém acertou quanto que deu? Não, quanto você acha que deu? 200, o Rogério passou 200, perto. 250. Quanto você acha que deu? Passou pertão? 260. Nossa, o Joãozinho quase acertou. 270. Ah, ia falar isso agora. Levar as coisas lá pro carro lá. Caramba, João. Aí, rapaziada, ó, pegamos bastante coisa pra brincar, certo? E é o seguinte, aí, você vai dar 30 segundos pra nós? Outro dia? Agora ele quer 30 segundos. Sabe que moscou da última vez, né? Pega aí, pega lá, João. Ajuda a pegar os bagulho lá. Ô, mineiro, você nem sabe. Graças a Deus, agora eu tô patrocinado pra dentro de Tubarão, entendeu? Então tá chegando aquelas linhas, sabe? As melhor, né? Fala, Júnior. Falou o quê?
Oi? Coloquei. Dá pra você pegar, ajudar a pegar os negócios pra levar? É, tudo aqui, eu sou só um. Ali, ó, tem aqueles ali, Joãozinho, ó. Será que cabe aí? Ou ainda tem um pipa que a gente pegou lá no bagulho do óleo lá, o rei do óleo lá. Ó, a chileninha ali, Joãozinho, lá no canto lá. Olha lá do canto lá, ó. Ah, essa daí mesmo, Joãozinho. Então é isso, rapaziada. Ó, cuidado pra não rasgar, Joãozinho, os bagulho. Tem muita coisa legal aí, fechou? Oi. Esse aqui é meu, né? Não, é do Pet. Então é isso, rapaziada, ó. Próximo vídeo, os moleques vão estar comprando pipa pra eles. Joãozinho, Peterson e o Rogério. Júnior vai estar comprando dele agora, vai estar gravando, né? Vai derrubar? Vou derrubar. Quê? Não, eu não tô rico. O Júnior não tá agredindo nós. Já cobra, já ele. Então é isso, rapaziada. Ó, não esquece. Eu vou logo pôr isso aqui, ó. Dá pra colocar, já. Fala 10 coisas pra cada um. 10 coisinhas? Pode falar, rapaziada. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa as notificações, passa lá no meu Instagram. E próximo vídeo a gente vai estar lá indo comprar as coisas pros moleques. Beleza, rapaziada? Tamo junto, até o próximo vídeo. Forte abraço pra todos vocês aí. Valeu!